E aí, galerinha que curte o canal Parentes da Pesca, bora pescar, galera, bora atrás das bocudas. É isso aí, pessoal, esquentou bastante agora aqui na região, graças a Deus. Tô eu aqui, ó, com um frogzinho e vou atrás das bocudas, das traíras, pessoal, que ultimamente elas começaram a bater. Como aqui na minha região formou bastante lagoa por causa... Olha lá, galera, ó, olha lá, galera, ó, já tá batendo traíra. No primeiro arremesso, galera. Esquentou bastante, vamos atrás das bocudas. E se a gente pegar, a gente vai fazer um assado para vocês de traíra na beira do rio. Então hoje pescaria só com frog. Vocês viram ali que já bateu, pessoal. Já bateu traíra de atrás. Meu Deus do céu, pessoal. Tomara que eu consiga tirar, pessoal. Ah, não vai pra aí, não. Meu Deus do céu. É um monstro, se eu te falar que a minha vara quebrou, pessoal, depois eu mostro pra vocês. Bateu, pessoal. Tomara que eu consiga tirar. Meu Deus do céu, pessoal. Tomara que eu consiga tirar, pessoal. Ah, não vai pra aí, não. Meu Deus do céu, pessoal. Ah, vai estourar a linha, pessoal. Foi pra debaixo da porteira, saiu. Saiu, pessoal. Traíram um monstro, pessoal. Traíram um monstro, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo arrastar ela aqui, pessoal. Meu Deus do céu, galera. Olha o tamanho, galera. Meu Deus do céu, galera. Meu Deus do céu, galera. Galera do céu. Olha o tamanho disso, galera. Meu pai do céu, galera. Olha o tamanho disso, galera. Olha pra vocês verem, galera. Meu Deus do céu, galera. Nossa senhora. Olha o tamanho, galera. A bicha parece que tá morta, olha. Olha. Vai torar minha linha, galera. Vou ter que cortar aqui, ó. Vou ter que tirar. Olha o que já fez ali, ó. Depois eu mostro pra vocês. Vou tentar tirar aqui. Já mostro pra vocês. Pessoal, aquela isca já era. Que ela detonou. Já coloquei outro frog. Olha aqui pra vocês, ó. A minha vara partiu. Como eu comecei pescando em outra lagoa, eu arremessei. E ela foi e quebrou no meio a vara, pessoal. Essas varas aqui de duas partes, ó. O problema é que eu trago ela amarrado na moto. Provavelmente deve ter trincado o blank dela. E acabou partindo. Aí eu acabei amarrando uma sacolinha. Fiz uma emenda aqui, ó. Ainda bem que eu tenho outra parte dessa aqui da frente em casa. Então a vara praticamente ainda eu tenho o outro pedaço. Mas partiu. Vamos atrás de mais, pessoal. Que a primeira monstra saiu, viu? Mais uma. Mais uma, pessoal. Mais uma bruta. Tá aí, ó. Pessoal, escapou, galera. Era traíra top, galera. Oh, meu Deus do céu, escapou, pessoal. Tomara que tenha saído aí no vídeo. Olha aí, ó. Chegou virar os anzol. Vamos atrás de mais. Esse pontinho eu sempre venho e sempre pego. Pessoal, vamos ver se hoje eu levo sorte, viu? Hoje o lago tá bem cheio. Tá top.
se eu pego alguma aqui. Câmera, pessoal. Não deu tempo de eu ligar a câmera pra mostrar pra vocês, ó. Ah, meu Deus do céu, tá aí mais uma. Olha aí, pessoal. Não deu tempo, passou um barco. Aí eu peguei e me escondi. O pessoal não vê que eu tava batendo artificial. Mas tá aí, ó. Não deu tempo de eu ligar. Opa! Tá braba a bicha, pessoal. Tá brabinha. Bonita, hein? Tá aí, ó. Mais uma traíra. Pessoal, como já é quase 5 horas da tarde, eu falei que eu ia, se eu pegasse um peixe eu ia assar, né? Mas até eu fazer fogo, fazer tudo, pessoal, vai demorar demais. Entendeu? O que me quebrou muito tempo, que eu perdi muito tempo, foi porque a vara quebrou. Aí até eu pegar e sair do outro local onde que eu tava do outro lado do rio, e achar um pedacinho de plástico para pegar e para amarrar, ó. Eu esqueci de trazer uma sacolinha, ó. Geralmente eu sempre ando com super bonde, né? Um pedacinho de linha para arrumar. Mas tá aí, ó, saiu mais uma. Agora tem que achar mais. Falei pra vocês que esse ponto aqui eu sempre pego uma. Só não deu tempo de eu ligar a câmera. Tinha passado um barco, eu me escondi para os caras não verem que eu tava batendo artificial. Galera. Quase. Agora que eu me lembrei, voltei aqui no pontinho dos lambari, ó. E aqui tem um negócio que dá pra gente fazer fogo, pessoal. Tem aquela grelha onde que a namorada fritou lambari aquela vez. Vou fazer um foguinho aqui, vou limpar a traíra e vou deixar ela aí assando. Enquanto isso, eu vou nas lagoas batendo isca artificial. Então tá aqui, ó, já ajeitei a lenha. Já deixei no jeito aqui, pra não ficar muito tarde, né? Tô de moto. Tá lá a grelha, vou acender o fogo, limpar a traíra, vou deixar ela assando aqui e vou subir beirando as lagoas batendo isca artificial. O fogo já tá pronto, só pegar a traíra, limpar, passar sal e deixar aí no braseirão. Hoje é só no artificial, pessoal. Perdi muita, mas muita ação mesmo. Aí nossa traíra aberta, pessoal. Já abri, já limpei. Vou colocar sal a gosto. Isso aqui é sal fino temperado. Não tirei as escamas dela. O vídeo aqui vai ter que ser às pressas, que já tá escurecendo, ó. Bastante sal e limão, pessoal, ó. Limão do mato, ó. Limão rosa. Tá aí, ó. Bastante limão. Aí o que que eu faço? Eu furo a traíra, ó, para esse caldo e o sal entrar dentro da carne. Ó, agora eu pego um pouco de sal, ó. Jogo por cima. Nosso fogo já tá aí, ó. Olha que foguinho top, ó. Vou deixar abaixar um pouco, deixar só na brasa e colocar a nossa traíra aí pra assar. Será que vai ficar bom ou não? Então tá aí, ó. Agora eu vou colocar a traíra no fogo, pessoal. Tá aí, ó. Nossa traíra já tá no fogo. Agora eu vou deixar ela assando aí. Como ela tá com as escamas, não vai ter perigo de queimar a carne, pessoal. Vou deixar ela aí no fogo, né? E vou dar uma tenteada, bater mais umas iscas aí, ver se eu pego mais alguma coisa pra vocês aí do canal. A lagoa é aqui do ladinho, então vou ali, bato umas iscas e já volto ver como é que tá ficando a nossa traíra assada hoje assim, ó. Na beira do rio, aqui no pontinho dos lambari. Eu não ia assar, mas agora eu me lembrei que aqui tinha uma grelha. Falei, não, vamos fazer esse peixe assado aí, que eu sei que o povo gosta. Vamos ver se a gente leva sorte aqui, pessoal.
Olha pra vocês verem, ó. Nossa traíra começou a se partir, porque eu abri no meio das espinhas aqui, ó, pessoal, e daquele lado ali, ó, conforme ela tá assando, ela não queima a carne por dentro, ó. Por quê? Porque não foi tirada as escamas. Então agora o que eu vou fazer? Vou pegar mais um limão e vou jogar por cima, ó. Ó. Um linetinho Venator. Pra mim o peixe já tá bom, pessoal. Por quê? Porque a carne branca assa rapidinho. E o calor aqui tá imenso. Então eu vou retirar a grelha aqui, ó. Ver se eu consigo tirar só com uma mão pra mostrar pra vocês, ó. Olha aqui, ó. Que beleza, ó. A nossa traíra assada. Deixa eu pegar um pedacinho aqui pra mostrar pra vocês, ó. Com a faca. Não trouxe garfo. Olha pra vocês verem, ó. Olha pra vocês verem, ó. Desmanchando, pessoal. O gostinho do limão com sal temperado, pessoal. Sem explicação. Se cuidar só com os espinhos, né? Olha aqui, ó. Olha pra vocês verem. Olha. Que delícia. E o gostinho da fumaça ainda top demais. Meio defumado. Próxima vez vou fazer frito. Pessoal, eu vou apagar o fogo aqui, né? Vou continuar comendo aqui, ó. Eu já pego um pedacinho pra mostrar pra vocês. Deixa eu pegar agora. Ó. Parte da costelinha. Comer um pedacinho aqui pra vocês. Vou apagar esse fogo, ver se eu consigo bater mais umas 3, 4 iscas e vou pra casa. Porque a pernalha é longa. Ó. Tem que se cuidar só com os espinhos, mas a traíra é um peixe muito saboroso, muito gostoso. Vou comer aqui, apagar o fogo, bora pescar mais um pouco. Fogo controlado, já comi a traíra, tava top. Pena que não deu pra mostrar mais pra vocês, tempo é curto, noite já tá chegando. Mas tá aí, pessoal, ficou top, um espetáculo, se Deus quiser. Vou continuar fazendo isso, né, mais vezes, com mais calma, mais tempo, né. O que me quebrou foi que a vara partiu no meio, né, que eu mostrei pra vocês aqui, ó. Tá emendada. É a segunda vara já que me quebra, mas tá aí, fazer o quê? Então vou dar mais uns arremessos, né, e depois vou pra casa. Vamos ver se a gente consegue pegar mais alguma. É, pessoal, mas eu acho que a pescaria foi essa, viu? Tentei, arremessei mais umas vezes, mais nada, mas tá bom. Podemos se queixar não, graças a Deus saiu o peixe. Feliz demais. Queria agradecer a cada um de vocês que acompanha o trabalho da gente, que gosta do canal, um canal bem simples. Esse é o nosso jeito de pescar. Fiquem todos com Deus. Até a próxima. Curta, compartilha, deixa aquele like pra gente. Se inscreva no canal. É isso aí, galera. Fiquem todos com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Vou pra casa. Valeu! Pra dentro da pesca.